Nossa, não, mano. Esquece já. Que isso, mano. Acertei. Nossa, é muito... Mano, eu sou muito quente na mira. Caramba, velho. Eu dei um flick nesse cara. E bom, galera, antes de iniciando o vídeo aqui, rapaziada, vocês precisam conhecer a UniTV, rapaziada. O que seria a UniTV, Águia? Seria uma plataforma aí gratuita para você estar aí assistindo filmes, séries, animes, esportes, jogos e tudo mais, rapaziada. Então o negócio é totalmente gratuito e é insano, tem mais de 500 canais ao vivo lá, rapaziada. Vocês podem estar baixando aí na TV de vocês, podem estar baixando aí celulares Android, iOS. Então o negócio é insano, rapaziada. Link tá nos comentários fixado e também na descrição. E mais uma coisa, rapaziada, se você convidar pessoas aí por link de vocês lá dentro do aplicativo, vocês vão estar ganhando um dia VIP de graça. Se você convidar 10, você vai estar ganhando 10 dias. Se você convidar 30, você vai ganhar um mês inteiro de VIP, beleza, rapaziada? Então o catálogo lá é gigantesco. Você não vai aí ficar desentretido, digamos assim, rapaziada. Então acesse o link na descrição e também nos comentários fixados, beleza, rapaziada? Bora pra UniTV e bora pro vídeo. E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Gandubi, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês, rapaziada. E no vídeo de hoje vamos estar jogando uma partida competitiva aqui com o Mano Suécia. Eu tô falando muito rápido, galera. Tô animado hoje. E vamos embora, galera. Começou a partidinha, eu já tô meio atrasado. Vamos embora. Já toma na cara. E hoje, mano, tô jogando muito. Tô na melhor fase, galera. Já pega outro aqui, ó. Pre-fire agora, nada. Vamos caçar esse último player. E GG, mano. Com 2 segundos de round, já se tornamos o MVP. E hoje estamos com Suécia, manos. Então vai ser uma partida aí que a gente vai disputar top frag. E vamos tentar ganhar isso daqui, manos. Estamos caindo contra um time fechado do outro lado, muito interessante. E, rapaziada, fiquem ligados no vídeo de amanhã aqui do canal. Vai ser nessa mesma conta aqui onde eu vou pegar o rank em vídeo com vocês, beleza? Tô na MD10, pra ser mais exato. Deixa eu aumentar um pouco o som do jogo aqui, já tá no talo. Estamos na MD10, faltando 2 partidas, essa e mais uma, pra gente descobrir o nosso rank atual. Caramba, que é isso, velho? Todo mundo morreu aqui na B. Toma. Uma horrível. Caramba, mano, eu jogo demais, não dá, esquece. Bora. Os caras vão roubar o kit de fuzil. Não, mano. Deixa eu. Ah, horrível. Ah, é o Suécia, lixo. Ele sabe que ele não vai ganhar nas kills, galera. Daí ele vai tentar defusar C4 pra ficar em primeiro. Ah, uma coisa que eu queria falar pra vocês também. O Suécia me mandou falar aqui pra vocês. Cadê o Suécia, que é o carinha pra baixo lá atrás, ó. Que ele tá upando contas e tá sem nenhum cliente, galera. Então quem quiser ir pegar The Legend, Elite, Master, Fênix, Gold, tanto faz. Vou deixar o Instagram dele aqui nos comentários fixado, beleza, galera? Comentário fixado, lembrando. Então só um recado rápido. Eu matei cego. Nossa, mano. Bang, smoke na cara. Matei cego, que isso? Nossa, não, mano, esquece já. Que isso, mano. Você quer tomar também. Ah, esses daí da smoke é muito ruim, mano. Você atira no meio da smoke e não pega as balas. Ah, errei o pulo. Concentração total, galera. Matei 4. Mas pelo visto a gente vai ter que matar 5. Tensão total. Toma, GG. 9/0. Como eu tô falando que eu tô na melhor fase, não tem pra ninguém, galera. Eu tô jogando esse jogo aqui umas 30 partidas por dia em vários tipos de conta, não tô jogando só numa. Se eu não me engano, eu peguei mais de 4 contas de inscritos. Papa kill. Papa kill o quê, rapaz? Matei 5, você tá me tirando. Se eu não mato um, a gente perde.
Suécia choro, galera. Nossa, mano, eu tô preocupado em jogar agora. Porque antes de eu começar a gravar, tinha uma baita aranha aqui no tapete onde eu tô, com meu pé. E eu tô com medo que aconteça o pior, galera. Então tamo jogando no susto. GG. Agora sim, agora não precisei fazer nada. É assim que a gente gosta, manos. Ganhar a partida sem fazer o mínimo do esforço possível. P90? A essa altura do campeonato, você tá jogando de P90. Alpi. Nossa, quase que eu peguei. Cliquei no botão ainda. Nossa, de 0 a 10 essa conta aqui é 1000. Eu dei dano. 65, quase que eu matei outro cego. Não é sempre que a gente vai matar, né, galera? Temos que ser humilde. Suécia já morreu. Tá muito ruinzinho. Não tô gostando. Xing Ling. Tem outro Xing Ling aqui. Tá bangado. Possivelmente é outro round perdido. Outro não, primeiro round perdido. Ou não, né? 2v2. Tá uma movimentação um pouco lenta. Boa. Ganhamos. Ou perdemos. 7 de vida. O cara é marcador de pixel. Se você tá assistindo até esse meu minuto do vídeo, galera, arrasta aí os comentários aqui na aba de comentários e comenta a hashtag M4, beleza? Pra eu saber se você tá assistindo até esse momento do vídeo, se eu não me engano já deve estar nos 7, 8 minutos de vídeo. Quero saber se tá acompanhando até aqui. E toma na sua cara, perdemos um round importante, 4 a 1. E eu vou jogar um pouco mais de Alp, que eu tô confiado na Alp. E dale, dale que dale, dale que bora. E comenta a hashtag M4, galera. Quero ver flodar pra eu dar aquele coração também. Aquele coração importante. Não tem palácio, não? Toma. Pegamos na passagem. Já recua. Tá. Tem dentro do bombe B e tem um cara na casinha. São os dois últimos. Ai, Suécia. Que isso? Mata esse cara aí, velho. Ah, mano. Como que errou esse cara todo lagado? 250 de ping. Vai lá, brabo. GG. Tô preocupado com a aranha aqui, mano. Toda hora parece que tem algo subindo na perna. Ganha a Suécia. Olha, ele tá na direitinha. Boa, GG, mano. Humilhado, gostosinho. Gostosinha lambida. E nice round. Então, nossa, ele me passou no defuse, mano. Que cara nojento. Tô com uma kill na frente dele. Que raiva, galera. Então não deixe de acompanhar o vídeo de amanhã, que vai estar bem interessante. Por quê, galera? Eu tô aplicando um KD nessa conta aqui de 3.0. Algo bem difícil. Joguei contra Elite, joguei contra patente maiores aí. Então eu acho que a gente vai cair num bom rank. Eu já peguei Elite várias vezes na MD10. Então eu quero pegar de novo, mas só aqui em vídeo. Então confira o próximo capítulo. Nossa, bugou tudo. Ninguém viu isso, esquece. Isso que dá tentar ser emocionado. Tentei atirar sem soltar do botão de atirar da zona ali. E acabei dando aquela pinada. Então eu tô muito na fome de kill, isso é bom. Tentando rushar um pouco mais. Vamos tentar pegar umas kills atrás lá. Já pegamos dois. Easy do easy. Vou rushar mais. Quero mais kill. Mano, esses caras andam todo estranho, mano. O cara anda... sei lá, parece que tá...
com as costas, a perna quebrada. O cara anda todo bizarro. Acaba complicando na hora da trocação. O CS vai tentar roubar a kill, mas eu acho que a kill tá pro Xing Ling. Ah não, ele foi morrer lá pro CS. Ah, matou o CS, é muito ruim. Tô zoando, galera. Brincadeiras à parte. Só ganha isso daí, time. 2v1, tava 4v1, se eu não me engano. Aí, ó. Vai brotar. Boa, GG. Só mais um ponto, a gente troca de lado. E a rank hoje parece que vai ser muito rápida. Estamos aproximadamente com 11 minutos de vídeo. E a partida já tá meio que no final. Último round pra trocar de lado. Vamos com força máxima. Estamos com 14 kills, Suécia só defusa. Como é que ele sabe de mim aqui? Ah, velho, vou avançar. Entraram bombe já. Tá os três lá. Nice. Acertei. Nossa, é muito... Mano, sou muito quente na mira. Caramba, velho. Eu dei um flick nesse cara. Jogo e jogo. Bora, drops essa arma. GG. Nossa, quanto é M16 aqui, mano? 17/4. Não tem pra ninguém. Esquece, já era. E é isso aí. Tamo com 2 pontos na frente do Suécia apenas. Ele defusou a C4 umas 8 vezes. Complicado, tenso. Vamos pegar uma tech. Vamos um Azinho de cria. Vamos mandar aqui um A. Os caras obedecem a Cal, God. Os caras são obedientes, galera. Eles sabem quem manda. Tô brincando. Olha o cara aqui, mano. Ai, pinei. Toma. Não vai papar minha kill. Ah, mano. O CS papou, velho. O problema é que ele joga igual eu, mano. Eu acho que é isso que vocês precisam estar adquirindo no jogo de vocês. Jogar na louca, sim. Porque geralmente rank alto já tem meio que essa noção. Saber avançar na hora certa. Chegar no pre-fire e tá nem aí. Se garantir na mira, galera. Importante. Aí, ó. Já roubam. Xing Ling. Aí, eu vou avançar, mano. Me perdoem. Ó, não dá. Não sobra kill, viado. Que isso, mano. Daí os caras do time banga. Tá, matamos. O que mais matamos do time? Isso que importa. 18 kills. E estamos jogando contra a Fênix Gold 4. Tinha prata no time. E a última, penúltima partida aí do MD10, galera. Tô ansioso aí pra pegar um Elite nessa conta. Então, confira o próximo capítulo. E é isso, rapaziada. Curtiram o vídeo? Deixa aquele like. Tamo junto, valeu e falou!